O programa Bom Dia Ministro, que foi ao ar nesta quinta-feira, entrevistou Márcio Macedo, da Secretaria-Geral da Presidência da República. O ministro ressaltou a importância da participação popular no governo. O ministro Márcio Macedo iniciou a conversa fazendo um balanço das ações desse ano e disse que uma das marcas do governo Lula é a participação social. Tem um endereço oficial do povo brasileiro no Palácio do Planalto, que é a Secretaria-Geral da Presidência. E assim estamos fazendo. Nós estamos recompondo todo o processo de institucionalização da participação social. Todo o planejamento que nós tínhamos da transição e do início do governo, nós cumprimos 100% dele. Vamos terminar hoje, amanhã, com a participação na Expo Catador e nesse contato, nesse diálogo e nessa ação conjunta que foi resgatada entre o governo do Brasil e os catadores e catadoras de materiais recicláveis, que é um compromisso do presidente Lula de uma vida inteira com esse setor. Márcio Macedo disse ainda que 2024 será o ano dos debates sociais. A população vai discutir as economias mundiais e temas para serem levados ao encontro do G20 em novembro. Nós já temos 50 reuniões agendadas para o próximo ano de 12 grupos de engajamento, que vai dos movimentos sociais, juventude, startups, business, cortes supremas das 20 economias que pediram, parlamentos das 20 economias, mulheres. Então, são 12 trilhas da sociedade civil organizada e, obviamente, que vai surgir outras autogestionadas que vão fazer o seu debate e que vão encaminhar para a gente. Então, nós temos uma agenda muito intensa sobre esse debate do G20, que é claro que o Brasil é sede, então tem um protagonismo maior disso, para poder, ao longo desse ano, debater, preparar ao G20 social, que vai acontecer 2 dias antes da cúpula do G20 das 20 economias, que vai acontecer no Rio de Janeiro. O ministro também falou dos desafios para a reconstrução do país e das ações que estão sendo programadas com foco na juventude. Nós temos que agora fazer mais entregas para a juventude desse país. Tem 45 milhões de jovens que precisa de políticas públicas do governo federal, que precisa interagir. Tem 17 ministérios que trabalham com que tem algum projeto de juventude. O que é que o presidente fez ontem? Disse, olha, vai ser um projeto só, com carimbo da juventude, sob a coordenação da Secretaria Nacional da Juventude e do ministro Márcio Macedo. Então, o que é que nós estamos fazendo? Nós já estamos reunindo esses 17 ministérios, já fizemos 2 reuniões, vamos fazer uma agora na primeira semana de janeiro, e com fé em Deus, no final de janeiro ou início de fevereiro, nós vamos lançar um pacote de ações para a juventude.